O entretenimento do time do Paulo Turra ou o começo tímido do time do Antônio Oliveira? Aí ah, eu vou ficar com o meu professor paulética O coxa, se eu não me engano, ganhou uns três jogos aí de 1x0 e ainda empatou com o Azul. O coxa ainda não fez o seu sexto jogo enquanto eu tô gravando esse vídeo, mas cara, o Antônio é bom técnico, tá? Eu acho que, que tem chance assim do Antônio se dar bem no coxa, mas. O início do Turra no Atlético é melhor que o início do Antônio no Curitiba e melhor que o início do Antônio no Atlético. Então, assim, outro que que dá Atlético. Então, cara, foi o que eu falei. São times de níveis diferentes, são equipes que, pô, eles na teoria, não vão se chocar ao longo da temporada. É, é uma comparação muito fácil de se fazer. É muito claro que o Atlético é superior, mas isso não garante nada. O Atlético tem que mostrar essa superioridade dentro de campo. Eu não quero que o papel fale comigo, eu quero que o campo fale comigo. E o Atlético ele pode construir uma bela vitória contra o Cuxa. Pode construir, não estou falando que vai construir.